Vale do Manantio é uma herdade de caça, portanto, turística, situada a 7 km a norte de Moura e com a vantagem de estar em cima mesmo da barragem do Alqueva. Esta propriedade tem uma grande tradição de caça e sempre foi uma herdade, portanto, dedicada à caça da perdiz, não fazemos caça maior. O meu pai, em 1968, comprou a herdade para caçar aqui, portanto, às perdizes. A partir dos finais de 80, comecei a desenvolver, portanto, a caça à perdiz turisticamente. Nos últimos 5 anos tenho tido um incremento muito grande nesta área, porque tenho também dedicado mais tempo a toda esta causa. E hoje em dia a minha clientela, portanto, são 95% são estrangeiros, europeus, assim como também americanos, e a tendência é para cada vez ter mais embarcações e nas próximas épocas prevejo que serão uns bons tempos que vamos passar aqui. A perdiz de batida tem uma grande também assiduidade, digamos, de clientes estrangeiros, portanto, nessa forma de caçar, mas também temos hoje em dia também clientes estrangeiros que vêm especificamente para caçar 2, 3 dias e passam aqui uns dias bem passados a caçar às perdizes de salto.